Percebe aqui a ausência de retrovisores e o ensaio da cegueira das pessoas. Dizem que quando você põe escapamento, você fica com a mão de punhetinho, assim, ó. Todas as marchas ficam... Opa, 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 opa. A mão de punhetinha, sabe como que é, não? Vou fazer a mão punhetinha agora. Isso só acontece quando põe escapamento, tá? É um negócio que tem... E para como o rapaz dos marchas, ele olha pra cá. Um pouco, a hora ele parou, mas ele olhava pra cá com um certo desdém sobre uma pessoa. Porque eu tô abaixado, inclinado, falando com a câmera. Parece aqui o Corcunda de Notre Dame. Inclusive eu vou até lá agora. Vou ver se eu vou chamar, vou até lá pra ter uma palavra estadual. Até lá, pra vocês verem. Você não sabe, tem um monte de polícia na esquina aqui, de XT. Provavelmente agora o quadro vai ser legal.